Lost. Você matou todas aquelas pessoas? Para matar ou morrer. Sawyer descobre que Locke é uma terrível ameaça, mas está disposto a correr todos os riscos para tentar escapar da ilha. Você não disse que ia me tirar da ilha? Trato é trato. Hoje, depois do Jornal da Globo, Lost.